Geliyorum. Aí pesado. Olha o tamanho, né, do bicho. Meu senhor, tem que deitar do lado de cá da canoa pra não virar. Meu. É isso aí, ó. Um Miraguaia aí. Quantos quilos dá mais ou menos? 35. 35 quilos pesado. Olha lá, senhor. Ah, mas fez um estrago no espinhel também. Embolou tudo, ó.